Esse vídeo incrível que você acabou de assistir aí viralizou em 2013 e fez com que o artista Johannes Stotter ficasse conhecido no mundo todo. Esse trabalho criativo que você viu é um trabalho de body painting. Esse é um trabalho super criativo de body painting, ou pintura corporal. Mas o que é isso? A pintura corporal, a gente vê em diversas culturas pelo mundo todo e é uma questão histórica, né, Jaque? Sim, na humanidade, na história da humanidade, várias tribos, né? Para adornar, para enfeitar o corpo, também carregando um significado especial, um ritual, uma transição. Uma celebração de vida, de morte. Exato. A gente vê isso através das tatuagens, que já são um pouco mais conhecidas, mas também através do body painting. Esse artista tem uma característica no trabalho dele. Ele retrata muito a natureza, o tempo todo. São animais, tem também algumas árvores. E por que ele faz isso? Porque ele mora no meio da natureza, no meio do mato, que inspira ele e permite essa troca e que reverbera no trabalho dele. Ele mora no norte da Itália, numa cidadezinha nos Alpes. E o bacana é você prestar atenção que a pintura corporal é um trabalho que o artista faz num suporte, como a gente chama em arte, que é onde você aplica o seu trabalho, ele usa um suporte diferente, que é o corpo humano. O que, que então isso faz? Faz com que chame atenção para a natureza e também para os corpos humanos, para a beleza disso tudo. É lindo, né? Cria uma ilusão de ótica, porque quando põe esse corpo em movimento, ele ganha outras dimensões que às vezes fica até difícil da gente ver que é um corpo humano. Você curtiu? Então tem mais. Agora a gente vai desafiar. Vamos propor um jogo para você. A gente vai mostrar uma foto do trabalho de arte desse cara, incrível, e você vai tentar adivinhar em alguns segundos o que, que é, quantos corpos fazem parte daquela imagem, e em seguida a gente mostra o vídeo. Então agora é com você. Prepare-se. Thank you.